Você está no Inspira Paz. Esta é uma meditação guiada para dormir. Vamos começar relaxando o corpo e a mente, enquanto imaginamos que estamos numa sala aconchegante com uma lareira. Feche seus olhos, deite-se confortavelmente. Respire fundo algumas vezes, sentindo o ar entrando e saindo de suas narinas. Deixe que as tensões do dia se dissolvam a cada expiração e sinta-se cada vez mais leve e tranquilo. Imagine que está numa sala acolhedora, com uma decoração simples e elegante. Há uma poltrona confortável perto da janela, onde você pode ver o céu noturno bem estrelado. Há uma mesa de centro com um livro muito interessante e uma xícara de chá quente ao seu lado. Há uma lareira acesa que ilumina toda a sala com sua luz suave e cria um som relaxante ao crepitar. Você se aproxima dessa lareira e sente o calor agradável que ela emana. Você se senta no tapete felpudo à frente da lareira e observa as chamas dançarem. Sinta a paz e a segurança, essa proteção divina. Tudo está bem. Repita comigo mentalmente: eu tenho gratidão por mais um dia. Eu tenho gratidão por tudo o que aconteceu neste dia. Eu tenho gratidão pelo alimento de hoje. Eu rendo graças a Deus pelo seu cuidado contínuo. Eu tenho gratidão pelas pessoas que encontrei hoje. E vai dizendo que você tem gratidão por aquilo que você desejar.
olhando para a lareira, você se permite ficar nesse momento, sem pensar em nada mais. Apenas sinta o calor, ouça o som do fogo, veja as luzes das chamas. Respire lentamente e profundamente. A cada inspiração, imagine que está absorvendo a paz interior. E vai relaxando cada vez mais. Imagine-se levantando e caminhando até a poltrona nessa sala. Você se aconchega nela e pega o livro que está ao seu lado. Você percebe que é uma Bíblia. Você abre em uma página aleatória e começa a ler. Você se envolve com as mensagens e se esquece de tudo mais. Você se sente como se fizesse parte da história que você está lendo. Você continua lendo, até sentir os seus olhos pesarem de sono. Você fecha a Bíblia e coloca na mesa ao centro. Você se estica nessa poltrona e cobre-se com um cobertor macio e bem quentinho. Você olha pela janela e vê as estrelas brilharem no céu escuro. Sinta a presença de Deus e o seu cuidado. Vai se entregando, sabendo que amanhã será um novo dia, cheio de possibilidades. Essa noite será maravilhosa. Inspira